viagem. Eu tô aqui na praia de Areia Branca. E eu já fui em várias praias com maré baixa, com uma longa distância do mar, mas essa aqui tá muito diferente. O mar tá lá longe. Eu já saí ali da beira, hoje tá aqui no mar, a areia molhada, o mar chega lá. E aqui, né, tudo areia molhada mesmo, aquela areia do mar. E várias. Uns riachos assim, né? Por uma extensão parece desértica, mas é muito, muito longe o mar, um mar azul lá longe, muita areia aqui, molhada, cheio de laguinhos, barrinho assim, né? Muito interessante, muito diferente. Olha a distância que eu tô lá da beira da praia. Tô andando aqui, tá no meu tornozelo a água. Tá ali o marzão. Baixo raso, aqui, adentrando o mar, e caramba, é realmente diferente, surpreendente. Eu acho que ele tá baixo até muito distante da natureza. Literalmente, isso para mim foi uma maré baixa. É, nunca vi, nunca presenciei de uma forma assim. Viajei, gostei.